Olá, bem-vindos a mais esse vídeo dessa série que retrata o patrimônio cultural e a história de Rio Paranaíba. Hoje o nosso assunto é justamente o patrimônio cultural. Patrimônio cultural pode ser material, imaterial, como festas, culinária e modo de fazer as coisas, até mesmo patrimônio natural. Hoje apresentaremos o nosso patrimônio material mais antigo, marco inicial de Rio Paranaíba, antes conhecido como São Francisco das Chagas do Campo Grande. Aqui é a Igrejinha do Rosário, construção datada de 1763, segundo fontes orais, quando a primeira missa foi realizada por Frei José Pasqualino. Essa construção em estilo barroco foi construída paralelamente a outras igrejas do mesmo estilo no estado de Minas Gerais. Segundo a tradição oral, a igreja ela teria sido construída na divisa de duas fazendas entre duas famílias que disputavam a região, Rocha Freitas e Mendes Rodrigues. Agora falando sobre música, essa obra é um clássico do cancioneiro nacional. Para muitos considerada como o hino nacional da música popular e também a música do século XX. O ano de composição da canção Carinhoso é um tanto contraditório, pois o próprio Pixinguinha não deixou datas exatas sobre a sua composição. Em uma de suas entrevistas ao Museu da Imagem e do Som, ele diz ter composto a música entre os anos de 1916 e 1917. Em um segundo depoimento dado ao Museu da Imagem e do Som, Pixinguinha diz tê-la composto entre os anos de 1923 e 1924. Já em uma entrevista para o jornal A Cigarra, ele afirma ter composto no ano de 1925 e tê-la gravado 2 anos depois. Como Carinhoso não foi um choro tradicional, composto em 3 partes, mas em apenas 2, a música ficou em esquecimento por alguns anos, sendo gravada pela Orquestra Pixinguinha e Donga no ano de 1928. No final do ano de 1936, a cantora e atriz Heloísa Helena participou de um musical no Teatro Municipal do Rio de Janeiro. E com isso, pediu a João de Barro uma canção inédita para sua apresentação. Foi quando João de Barro se lembrou da melodia de Carinhoso e então compôs a sua letra. No ano de 1937, foi gravada pelo cantor Orlando Silva e arranjada por Radamés Inátoli, onde caiu nas graças do povo. De Pixinguinha, Carinhoso.